Este professor fez questão de acompanhar a sessão solene. Foi a primeira vez que ele esteve na Câmara Municipal de Vereadores, vendo de perto o trabalho dos parlamentares. Eu espero que os vereadores apresentem projetos para melhoria da população, bem-estar de Caxias. Você tem esse costume de acompanhar sempre aqui as sessões ou está vindo hoje? Que me parece a primeira vez. Acho importante estar acompanhando também de perto os vereadores. Sempre é bom porque para a gente ver o trabalho dele, ver que ele apresenta de bom para a população, projeto e outras coisas melhor para a população. Vereadores de mandato e licenciados que ocupam pastas no governo municipal também participaram da solenidade. A presidente da casa abriu as atividades, dando boas-vindas aos vereadores que retornaram ao trabalho. Nós hoje teremos uma sessão solene, não vamos deliberar, vamos dar as boas-vindas aos vereadores, à população de Caxias. Vamos dizer que nós estamos começando uma nova etapa, um segundo semestre, que a gente espera que Deus ilumine, proteja e que façamos um bom trabalho pensando com compromisso na nossa Caxias. Na sessão desta segunda-feira, não houve deliberações, apresentações de projetos ou votação. Os trabalhos do Legislativo deverão reiniciar de fato na quarta-feira. Nós, vereadores, hoje estamos voltando a casa, às nossas atividades, com uma sessão solene para na quarta-feira retornar os trabalhos, aquela questão calentosa. A população, claro, é bem-vinda na casa, né? Isso, a população é bem-vinda porque a população, nós somos a voz da população. Hoje, a abertura, né, dos nossos trabalhos, né, do segundo semestre, uma abertura solene. E, com certeza, a nossa casa está maravilhosa, foi ampliado todos os setores para atender melhor a comunidade e que os vereadores possam trabalhar mais pela nossa cidade, possam receber mais as comunidades. E, com certeza, nesse segundo semestre, nós vamos procurar a Câmara de Vereadores, todos os vereadores juntos, junto com o Poder Executivo, fazer um trabalho para que nossa cidade continue crescendo, continue no rumo certo e continue sendo essa bela Caxias, como sempre foi e como sempre será. Os parlamentares da base aliada ao governo municipal prometem um semestre de grandes ações que vão beneficiar a cidade. Mas o semestre, apesar que é o meu segundo mandato, mas cada semestre é uma novidade, é mais um trabalho, é mais um empenho, né, dos vereadores. E eu acho que vai ser mais esses 6 meses a mais, vai ser de muito trabalho, desenvolvimento da nossa cidade. E eu creio que vai ser mais 6 meses de esforço aqui da Câmara Municipal para ajudar o prefeito e ajudar a Caxias a crescer. A expectativa é muito boa. Nós temos vários projetos de interesse da cidade que serão debatidos nesse semestre. Temos, por exemplo, a questão do trânsito, que retomaremos a discussão. Temos a questão da regularização fundiária da cidade. Temos questão de lei de ocupação do solo. Então são temas que afetam diretamente a vida do cidadão e que a Câmara Municipal está pautando e irá pautar durante esse semestre.